Parte 1. As raízes do movimento pentecostal italiano. William Durham, pastor batista e calvinista, apesar de não ser italiano, é personagem central do início desse movimento, pois além da manutenção do pensamento calvinista e não denominacionalista, também levou a mensagem pentecostal aos pioneiros italianos. Entre esses, destacam-se Luigi Franciscon, Giacomo Lombardi, Pietro Tolini. Mas quem eles eram e em que eles acreditavam? Esses pioneiros do pentecostalismo italiano eram todos presbiterianos, calvinistas e congregacionalistas. Devido à conversão desses pioneiros na Igreja Presbiteriana Italiana de Chicago, criada por missionários valdenses para evangelizar italo-americanos através de Michele Nardi e liderados posteriormente pelo pastor Filippo Grillo, que eventualmente era substituído por Luigi Franciscon na igreja local, adotando assim todo o aparato doutrinário dessa denominação. Filippo Grillo tinha sido aluno de Paolo G. Monatti, um valdense reavivado que estudou na Escola de Teologia e Oratória de Genebra, e no plano teológico acreditava na inspiração verbal e plenária da Bíblia, na experiência pessoal com Cristo, na predestinação segundo o qual Deus elegeu alguns desde a eternidade para a salvação, e numa eclesiologia congregacionalista, segundo o qual a verdadeira realidade da igreja estava na comunidade local, e não nas denominações, que poderiam ter, no máximo, um valor instrumental. Em abril de 1907, Franciscon conheceu William Durham, um pastor de origem batista, que depois de receber o batismo do Espírito Santo, o ensinou, e a partir daí a mensagem pentecostal se espalhou por todo o leste dos Estados Unidos. William Durham, que era um pregador dotado de uma oratória excepcional, era um defensor convicto e autoritário tanto da predestinação quanto da perfeita e realizada obra do Calvário, que repudiava a santificação como uma segunda obra da graça, visão wesleyana armênia. Sua igreja na missão da Avenida Norte em Chicago foi visitada pelos italianos Luigi Franciscon, o primeiro italiano batizado no Espírito Santo, e por sua esposa Rosina, e mais tarde por Dora de Tico, Pietro e Emma Ottolini, além de Giovanni Garrou. Esses já haviam se constituído como uma comunidade evangélica italiana independente. Após deixar a igreja presbiteriana cuidada pelo pastor Filippo Grillo, apenas pela questão relativa ao batismo por imersão para adultos. Eles, portanto, além de manterem a soteriologia do tipo presbiteriano calvinista, de onde vieram, aceitaram também como princípio indiscutível a perfeita e completa obra do Calvário, no qual o crente é justificado e santificado ao mesmo tempo, entendendo assim que de modo algum é necessária a segunda obra da graça, como afirmava John Wesley. Embora essa santificação iniciada no Calvário continue durante todo o período da vida cristã. Além disso, Durham opôs a criação de qualquer forma de denominação, convencido de que essas eram o maior obstáculo ao avanço da obra de Jesus Cristo, exatamente como sustentava os pioneiros pentecostais italianos, no qual Luigi Franciscon era líder na época. Essas são as raízes teológicas do pentecostalismo italiano, que, dadas as recentes tentativas de mistificar e adulterar os fatos, afundam, já que a questão da Igreja Presbiteriana Calvinista Italiana de Chicago, com a curadoria do pastor Filippo Grillo, e depois daquela, também calvinista, Igreja Batista Reformada, do pastor William Durham, principal figura do pentecostalismo batista e pai do pentecostalismo tanto na Itália quanto na América Latina, e suas influências globais ao ponto de superar o próprio avivamento da Rua Azusa em Los Angeles. Parte 2. O pensamento teológico de Luigi Franciscon. Dentro desse modelo, como a gente poderia imaginar o
pensamento teológico de Luiz de Franciscon. O texto a seguir é uma tradução livre a partir dos arquivos da Assembleia de Deus de Veneza, com fragmentos importantes do chamado histórico da obra de Deus, escrito por Luiz de Franciscon e compartilhado pela Congregação Cristã no Brasil, Assembleia Cristã, Congregação Cristã Pentecostal, Assembleia de Deus Italiana e outras igrejas irmãs que nasceram do movimento pentecostal italiano. Os trechos que se seguem são fundamentais para compreender o pensamento religioso e teológico de Luiz de Franciscon. O novo nascimento antecede o batismo. O novo nascimento não se dá através do batismo. O batismo é um símbolo de algo que já ocorre na vida de alguém. É uma manifestação externa posterior a uma transformação interna, conversão. No mesmo ano, ouvi o Evangelho por meio da pregação do irmão Miguel Nardi. Em dezembro de 1891, tive do Senhor a compreensão do novo nascimento. A salvação não está limitada a uma denominação. Rosina Balzano, esposa de Luiz de Franciscon, foi salva na Presbiteriana em 1892, enquanto outros receberam a salvação no grupo do irmão Beretta e outros no grupo do irmão Nardi. Em 1º de janeiro de 1895, casei-me com Rosina Balzano, salva também em nosso meio em princípio de 1892. No ano de 1898, o Senhor salvou o irmão Giuseppe Beretta, por meio dos metodistas livres americanos, o qual após algum tempo uniu-se conosco, presbiterianos italianos. Sobre a validade do batismo de outras denominações, a congregação cristã também acreditava que o batismo da Igreja dos Irmãos era válido. Este foi um exemplo claro do respeito que os primeiros irmãos do movimento pentecostal italiano tinham por outras denominações cristãs evangélicas. Falei-lhe também muitas vezes do citado batismo, mas no momento não lhe era dado compreender. Em princípio de setembro de 1903, nos encontramos em Elgin, Illinois, no local onde eu e o irmão Gemarim estávamos executando um trabalho. Lhe falei novamente na presença deste, da necessidade de obedecer ao mandamento do nosso Senhor. Então, servindo-se Deus também de outros meios, convenceu-se e, 2 dias após, fez-se batizar mesmo em Elgin, por um irmão americano pertencente à Igreja dos Irmãos. A transferência de uma denominação para outra não compromete a salvação do crente. Quando Franciscon deixou a Igreja Presbiteriana, ele não achou que seria útil para os outros partirem também. Porém, não porque ele temesse que eles perdessem sua salvação. Aconteceu também que aqueles que comigo obedeceram ao mandamento quiseram abandonar a Igreja, o que não julguei conveniente fazerem, todavia o fizeram. A conexão com o movimento pentecostal em Los Angeles, Rua Azusa, o pastor e a obra de Deus. Embora não haja relação direta entre o nascimento da congregação cristã e o movimento pentecostal ocorrido em Los Angeles, há uma clara derivação deste movimento histórico. Franciscon, no entanto, foi claro, o pastor Durham liderou o trabalho pentecostal em Chicago e seu ministério foi claramente considerado como obra de Deus, embora houvesse desde o início uma certa relutância em adotar o título de pastor. Em fins de abril de 1907, o Senhor me fez encontrar com um irmão americano, um dos primeiros a receber a promessa do Espírito Santo em Los Angeles, no ano de 1906, e por meio dele soube que na W North Avenue, 943, havia uma missão que anunciava a promessa do Espírito Santo e que o próprio pastor, William Durham, havia recebido. Na primeira semana, frequentei sozinho aquele serviço, e o Senhor me confirmou que aquela era sua obra. No domingo seguinte, me acompanhou o resto do grupo. A certeza da salvação, quando não a temos, devemos pedir a Deus que nos perdoe.
A salvação é dom de Deus e é assegurada através do sacrifício dos filhos de Deus. Não pode haver dúvidas. No dia 14 do mesmo mês, veio também o irmão Giovanni Perrot e perguntou-lhe se conhecia o Evangelho. E ele respondeu-me haver nascido no Evangelho. Perguntei-lhe também se tinha em si mesmo testemunho de ser salvo. E ele respondeu-me que não sabia. Então exortei-o a pedir perdão a Deus com todo o seu coração e depois buscar a promessa do Espírito Santo. Ele obedeceu, prostrando-se de joelhos, e naquele momento o benigno Senhor o lavou com seu sangue e também o selou com a promessa do Espírito Santo. Irmãos italianos e denominações americanas, apego ao Evangelho, não ao nome da igreja ou do grupo. Francisco não se apegou à denominação. O exemplo, em 1907, várias famílias italianas que viviam em Los Angeles se converteram ao Evangelho. Em vez de criar uma nova igreja cristã italiana desorganizada, os convertidos foram convidados a se ajuntar aos grupos americanos já existentes lá. Em fins de outubro, o Senhor enviou minha esposa a Los Angeles, Califórnia, a fim de dar o testemunho da promessa à família do irmão Moles, que residia naquela cidade há cerca de um ano antes da manifestação do Espírito Santo, resultando assim que também alguns deles foram selados e então se uniram com os irmãos americanos que ali habitavam. Remuneração dos obreiros. Paulo, no capítulo 9 de 1 Coríntios, defende ardentemente seu ministério apostólico. Ao expor o direito de se engajar plenamente no ministério, ele afirmou o direito de ser apoiado pela igreja em Coríntio. Francisco, portanto, fez uso desse direito. Em março do ano seguinte, o Senhor fez saber a mim e ao irmão Lombardi que deixássemos o nosso trabalho material para nos dedicarmos inteiramente à obra que ele nos havia preparado. Ambos nos encontrávamos em má situação financeira e cada um com 6 filhos menores. Entretanto, não tememos, certo de que o Senhor protegeria nossas famílias. Parte 3. As raízes teológicas da congregação cristã no Brasil. Os pioneiros pentecostais italianos estavam tão sedentos do amor e do poder de Deus que não tinham interesse nas implicações filosóficas do arminianismo e do calvinismo, mas acreditavam na predestinação dos eleitos apenas porque liam nas páginas do Novo Testamento. E só isso. Para um pentecostal de hoje, acreditar no propósito da eleição de Deus ou predestinação também significa recuperar a posse de suas raízes e voltar a acreditar no que acreditavam os pioneiros pentecostais italianos, que sofreram perseguições de todos os tipos. Luigi Franciscon não foi apenas o pioneiro do pentecostalismo italiano, mas também do pentecostalismo argentino e brasileiro. Em 1910, poucos anos antes da chegada ao Brasil, dos missionários suecos americanos Berg e Wigren, das Assembleias de Deus dos Estados Unidos, que criaram as Assembleias de Deus no Brasil. Luigi Franciscon fundou a Congregação Cristã no Brasil, que com os seus mais de 2,5 milhões de membros, sendo hoje a denominação pentecostal mais numerosa do Brasil, a Congregação Cristã no Brasil sempre acreditou no propósito da eleição de Deus ou da predestinação. Mesmo lá, devido à influência de várias denominações, vários líderes negaram suas origens e começaram a adotar um tipo arminiano de soteriologia. No entanto, ao longo dos anos, houve casos inversos em que pastores das Assembleias de Deus no Brasil se converteram a um tipo calvinista de soteriologia. De qualquer forma, no Brasil, as disputas teológicas entre as Assembleias de Deus no Brasil armênias e as de origens calvinistas da Congregação Cristã no Brasil de Luigi Franciscon sempre foram muito duras e acirradas. O que se esconde, no entanto, é que Luigi Franciscon já conhecia as Assembleias de Deus dos Estados Unidos desde o seu nascimento e os conhecia muito bem, porque entrara em contato com os missionários Berg e Wigren, primeiro em Chicago e depois no Brasil, em São Paulo, tendo-os encontrado pelo menos 2 vezes em 1920 e 1923.
até que este último tentou criar divisões nas igrejas fundadas por Franciscon. Em suma, Luís de Franciscon conhecia as Assembleias de Deus e se distanciara dela, também pelas questões relacionadas ao propósito da eleição de Deus. Isso explica sua reação quando decepcionado por saber que as igrejas pentecostais na Itália que ele fundou o havia traído ao virar as costas para ele, para seguir as Assembleias de Deus nos Estados Unidos. Reagiu se isolando primeiro, por não participar na conferência de 1947, e depois nunca ter respondido a uma carta que o primeiro presidente da Assembleia de Deus na Itália, Umberto Gorietti, lhe enviou em 1948. Em seu conteúdo, reconhece a paternidade do pentecostalismo italiano. Lamenta não o ter conhecido na recente visita aos Estados Unidos, e na qual defende o nascimento da Assembleia de Deus na Itália, e mais tarde, em 1958, recusando-se a encontrar Francesco Toppi, que estava em Chicago, para onde tinha ido arrecadar fundos. A traição do pentecostalismo italiano em relação a Luís de Franciscon é certa e documentada, e é revelada quando seu nome gradualmente desaparece do reavivamento pentecostal, o órgão oficial das Assembleias de Deus na Itália. Traição que se consuma quando o mesmo órgão oficial, sempre cuidadoso em noticiar a morte dos pastores mais ou menos conhecidos, não informa a morte daquele que foi o fundador do pentecostalismo italiano. Luís de Franciscon morreu em 7 de março de 1964. Não há nenhuma publicação, escondendo assim dos pentecostais italianos. Evidentemente, Luís de Franciscon continuava a ser uma figura pesada para as Assembleias de Deus na Itália, que podia, mesmo morto, atrapalhar as reais intenções daqueles que queriam e querem levar todo o pentecostalismo italiano para um outro lugar. Portanto, era necessário que Luís de Franciscon caísse no esquecimento. Por outro lado, a Congregação Cristã no Brasil, fundada em 1910 por Luís de Franciscon, ainda acredita na doutrina da eleição e do regresso de Cristo Jesus antes do milênio, mas não acredita nas duas fases do regresso de Cristo e no arrebatamento secreto, nem na santificação como segunda obra da graça, mas na santificação que começa no momento da conversão, antes e à parte do batismo no Espírito Santo, como sinal das línguas. Permanece oficialmente vinculada à memória de Luís de Franciscon e ao seu legado, mantendo ligada também aos pioneiros do movimento pentecostal, através da confissão de fé, definida nos 12 pontos de doutrina na reunião realizada em Niagara Falls em 1927. A congregação cristã no Brasil cada vez mais vem se distanciando de suas raízes teológicas, devido à sua teologia e doutrina ter sido transmitida na oralidade, criando o efeito telefone sem fio, ou possivelmente para atender interesses pessoais. Logo após a organização e a expansão do movimento no Brasil, a CCB abandona o congregacionalismo, rejeita o estudo bíblico dominical, bem como o mover do Espírito Santo no coração de seus membros, no entendimento do direcionamento das ofertas. Luís de Franciscon, percebendo essas mudanças no movimento do Brasil, realiza um distanciamento típico de sua personalidade, aconselhando a congregação que está no Brasil a não realizar a centralização, sob o risco de virar uma nova Roma. A CCB era pouco estudada devido à falta de registros escritos, tendo apenas como material disponível os pontos de doutrina, confissões de fé, hinos e históricos, podendo assim ser considerada calvinista e pentecostal, termo utilizado pelo próprio Franciscon para um documento ao movimento na Itália, a fim de evitar perseguição dos irmãos do fascismo italiano. Durante a pandemia de 2020, após a exposição oficial dos cultos online, a CCB revela esse ato institucional. A igreja que rebatizava cristão de denominações pregressas agora vê seus membros sendo batizados em igrejas históricas. A colcha de retalho foi revelada. Calvinistas, arminianos, teologia da prosperidade e até neopentecostais têm surgido nos púlpitos da congregação cristã no Brasil. Sobre o manto da revelação divina, mostra em muitos um despreparo descomunal. Para observadores de outras denominações, basta poucos cultos expostos no YouTube para taxar a congregação cristã de seita.
Cabe agora a essa liderança decidir o futuro da maior e mais antiga denominação pentecostal e se posicionar. A congregação cristã no Brasil vai ter maturidade intelectual e se posicionar dentro da história da igreja cristã, ocupando o seu espaço devido, ou vai distanciar negando suas raízes e todo o seu contexto histórico, adotando cada vez mais o exclusivismo, aproximando do sectarismo.